Fala galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Júlia Rodrigues Duarte, gente. E hoje eu estou com uma convidada, ela é minha prima. Olá, gente. A Emanuele, o canal dela é Emanuele Fagundes Pires. Vai lá, gente, que tem vídeo super legal. Tem até um vídeo de 50 carimbos. Vai lá que é super legal cada um der. O também canal tem vídeos Rico vs Pobre de nós duas que a gente fizemos juntos. Tem dois vídeos. Gente, a gente sabe. Vai fazer um vídeo a gente andando de patins, né, Julia? Sim. Quem então, começa, eu vou começar. Tu primeiro. Tá. Eu vou só ter que gravar de vídeo de frente porque ela não vira. Aí vira eu assim. Tá bom, foi. A gente andava lá, gente, hoje que tinha aquele carro, só que aquele carro botaram ali agora. Então agora não dá mais pra andar ali. Gente, a Manu vai gravar eu andando, gente. Sou péssima em andar nesses olheiros. Quase caiu. É nada. Olha aqui, gente. Olha. Vamos continuar, gente. Agora eu vou andar de costas pra vocês verem. Vai. Não vamos fazer de 10, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Pior. Vamos fazer de 5? Tá. Quantas que tu já deu? Eu já caí. Caiu uma vez já. Tem que cair 5, que aí acabou. Quantas que tu deu? Nem sei, vou começar a contar agora. Tá? Gente, a gente só andou aqui, ó. Só vamos andar nesse lisinho aqui, ó. Não? Eu tenho dado duas voltas. Agora eu tenho dois. Gente, eu alisei meu cabelo. Porque ontem eu fui no aniversário de uma prima. Vamos até 10. Gente, porque ontem eu fui no aniversário do meu primo, o Joaquim. E, gente, ele fez 2 aninhos. Foi na Maria Fumaça. Eu alisei meu cabelo. Ele tá liso até agora. Eu também fui, né? Aham. Eu também fui, é bem legal lá. A gente ia fazer um vídeo pra você, só que não deu pra... A gente é prima dele. A gente tá já na casa dele. Estamos na casa dele. 6. 7. Depois sou eu, gente. Olha meu oito, que legal. 8. Olha meu oito. 9. Ali que foi 8. 9 e 10. Agora é a vez da Júlia. Eu caí muito, gente. Grava tudo, tá, Manu, pra mim. Tá. Gente, a gente vai gravar tudo, mas vocês não vão. Vamos fazer um vídeo. Não, pause. Vamos fazer um vídeo não dando pause. Olha as batatas. Eu quero só pegar minha bota. Bota um pause, só pode botar aqui, não vai ficar muito longo. Não dá pra botar pause. Porque senão já acaba a gente, já acaba o vídeo. Olha aqui! Ai, que nojo! Jesus, eu amo, por isso eles vão ficar bem. Gente, Manu, grava aqui. Grava aqui, Manuela. Pera aí, agora que eu gravo. Tá no pequeno, né? Tá, deixa eu regular. Ela vai regular, gente, pra mim. Porque eu sou 36 e ela é 30. E vai até o 39. Ai, Julia, vou começar a usar o teu pé pra não ficar regulando toda hora. Acho que eu regulei muito grande. Valeu. Valeu, papa, já a Maria, senão vai levar toda lá. E a Maria ficar na mesma coisa. E aí, eu vou. Calma aí, gente, que ela vai pegar aqui coisa pra mim. Daqui que eu vou te filmar. Gente, é bem legal aqui, ó. Tô botando aqui. Eita, caiu muito com esse rodo. Ela vai mostrar pra vocês. Caiu muito, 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 muito. Ali estão as pessoas que a gente tá. Ali, será que dá pra ver? Tá, o Greg tá comendo a minha irmã.
Tenho duas irmãs. E a Júlia tem um. Bota aí pra mim. Que eu segura aqui pro pessoal. Gente, tô deixando aqui. Vamos segurar aqui enquanto bota no meu pé. Bota no meu pé. Não vai botando. Gente, eu fiz virado sem querer. Amigo, vou ter que sentar lá, gente. Foi. Vamos. Gente, vamos ver se vocês me reconhecem pra seguir meu canal. Né, Ju? Gente. Só que eu tô parando um pouquinho de fazer vídeo, porque meu celular estragou pra gravar vídeo. Mas, gente, vocês nem ficam cansados de repetir os vídeos dela, que são super legal. Tem até um vídeo do amigo dela trolando ela. É, meu amigo me trollou escondendo 30 faixas minhas. Eu fiquei bravo, bravo, bravo. Gente, eu já vi esse vídeo e ela ficou super brava mesmo. A massa chica pra eles. Oi, deixa seu like. Se inscreva no canal pra ficar legal. Gente, lembrando que nós duas somos primas, né? Somos amiga, prima de tudo. Porque a gente são aquelas primas muito coladas, né, Júlia? Vai, Júlia. Só cuidando pra não cair. Vai contando 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vai ela. Vamos orar pra não cair, como eu caí um tombo. Esse patins, ele é meu, só que eu tô emprestando pra ela também, porque... Né, Ju? Tá gravando? Não vai grudar. Não vai grudar na... Aí. Vai grudar a bunda aí. Tá gravando, ó. Olha pra cá pra ver se tá gravando. Tá pegando tu? Tá gravando, gente. Deixa o like, gente, que eu faço a parte 2. Já foi 3 voltas. Mas tu pode dar mais que eu. Quase. Só não ocupa muito o freio. Eu acho que tu nem tá ocupando o freio. 4. Eu te deixo tu dar 15, tá? Aquela hora eu nem contei aquela hora. Lembra no começo que a gente nem viu quantas eu fui? 5. Gente, acho que eu tô gravando o carro. Porque é Júlia. Aí, Júlia, tu chama aqui, tá? Júlia, depois eu vou te dar um aplicativo que eu gravo meus vídeos, tá? Tá. Toma uma hora. Que eu programo meus vídeos, aí depois eu te dou o aplicativo. Sete. Gente, aqui eu não consigo subir. Gente, eu tô segurando o casaco dessa menina. 8. Gente, é bem legal. Gente, eu tô com medo que ela quebre minha roda. Não porque ela é gorda. Nossa. É por causa que ela bate muito o pé. Por isso. E ela só cai. Coitada. Coitada. Coitada não é uma palavra significativa, gente. A gente começamos a ser youtuber no mesmo dia. A gente nem não sabia. É uma palavra significativa. Mas deixa o like pra eu poder fazer a parte 2 desse vídeo. Quantas coisas dele? 10 agora. Vai ter que
11. Tá filmando tu? Tá. 12. Faz alguma coisinha radical, Júlia. Calma aí, agora eu vou deixar pra você. Não vai dar muito certo. Mas eu vou tentar, né? Que bacana. É a Kátia. Kátia ali, meu amigo. Já foi 13. É a única que é amiga dela até hoje. É a Lia e a Kátia. Não, não, não. Estarei dançando dança, estarei dançando dança, até tu. Vai, Julia. Lá, que queijo. Vocês têm que ver lá no meu canal a música que a gente criou. Lá. Já foi 14. Tu botou as mãos na coisa. 15. Que 15? Sim. 11, 12, 13. Eles escutaram contando 14, hein? Aquela hora. Vai, 14. Vai a última lá. Tu tá com o dedo da câmera. É boa essa câmera, né? Uhum. 15. Ficou com eles a uma dança. Vai, vamos dar tchau. Dá tchau. Caiu um tambor. Gente, então esse foi o vídeo. De novo. Esse foi, se vocês quiserem, a gente faz a parte 2. Mas em outro lugar também, outra vez aqui. Esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. A gente vai gravar outro vídeo, só que é diferente que esse. Tá me desafiando um pouco. Não, é um desafio. É desafio, gente. Então, gente, deixa o like, se inscreve aqui embaixo no canal se vocês querem saber como você... E se vocês não acharem meu canal, conta pra mim. E se vocês não acharem meu canal, falem aqui. Não, pera aí. Falem aqui que eu escrevo aqui embaixo, deixa eu comentar pra vocês. E se vocês não acharem meu canal, pesquisa. Eu fiz 50 carimbos. E aí, vocês, no primeiro vídeo que aparecer, vocês apertam. Depois vocês vão apertar lá na minha carinha que vai aparecer todos os vídeos. E deixa o like. Tchau. Gente, eu alisei meu cabelo. Vocês viram, né? Que eu alisei meu cabelo. Muito bonito, cabelo, né? É bem cacheado. Eu vou assim pro colégio amanhã. Tá, agora encerra o vídeo. Tchau. Vamos encerrar o vídeo. Agora a gente vai encerrar. Pode deprimir, mas primeiro...